Afinal, qual é o sentido da sua vida? Pelo que você vive? Eu tenho falado um pouco sobre espiritualidade lá nas minhas redes sociais, no Instagram, por exemplo. Se você gosta desses assuntos, me segue lá, @marinelimaoficial. E isso tem trazido muita luz para a vida de muitas pessoas. Então resolvi trazer aqui para o YouTube também, né, para o meu canal do YouTube. Geralmente só postava músicas, porém agora senti no meu coração que devo também estar trazendo um pouco desses assuntos para vocês, para também, né, enfim, se possa trazer luz para a vida de vocês. Se isso for algo importante para vocês também, já deixa nos comentários aí se for legal para sua vida. Eu vou falar sobre espiritualidade, né, diferenciando um pouquinho essa coisa da religião. Aqui é legal porque a gente pode falar um pouco mais, com um pouco mais de tempo, não é aquela coisa tão rápida como no Instagram, né? E eu sempre gosto de diferenciar muito espiritualidade de religiosidade, né? E também de religião. Sim, são três coisas diferentes. Elas podem estar interligadas? Sim, estão interligadas também. Porém, são coisas diferentes. Quando falamos de espiritualidade, né, segundo a psicologia, né, segundo filósofos, todo mundo que estudou essa área realmente da espiritualidade, a gente fala de como se fosse um sexto sentido, né, outro sentido. Além dos cinco sentidos que você já está cansado de saber, que você conheceu lá na escola quando era criança, né? Que era olfato, tato, audição, visão, paladar. Além desses sentidos, né, existe algo que vai além. Mas o que, que seria essa espiritualidade? Como que você vai identificar isso na tua vida? Por exemplo, se você for uma pessoa que pensa, ai, Marina, eu não tenho espiritualidade, nem sei o que está falando, né? Você vai ver isso como o sentido da sua vida. Ela é traduzida como um dos pilares aí, né, da qualidade de vida. Então, para você ter uma qualidade de vida, se sentir uma pessoa realizada, se sentir bem, né, fazer bem as pessoas ao seu redor, é extremamente importante que você tenha uma vida espiritualizada, que você cuide da tua parte também espiritual, que é uma parte que vai além da tua saúde física, né, além da tua relação social com o mundo, além da tua relação interpessoal com a sua família, com seus conhecidos. É uma relação, eu diria, com você mesmo. É de você com você. Então, por isso, talvez essa seja a relação mais importante de todas. Porque se você não tem um bom relacionamento com você mesmo, com o que está aí dentro de você, você provavelmente não vai conseguir ter um bom relacionamento com as pessoas que estão ao seu redor, né? Com o seu cônjuge, com a sua família, como que você vai tratar as pessoas do seu trabalho se você nem você não se trata bem? Então, a espiritualidade está muito relacionada com isso. Não com aquela coisa de religião, né? Daí, separando um pouquinho para vocês, religião está mais ligada a dogmas, rituais, né? Quando a gente pega, por exemplo, a religião católica, né? Tem um ritual lá, tem as missas, né? Outras religiões eu não tenho tanto conhecimento, mas tem lá os rituais, cada religião tem, né, os seus dogmas a serem seguidos e tudo mais. E isso pode sim ajudar uma pessoa a cuidar da sua espiritualidade, pode te ajudar a se conectar ainda mais com o teu lado espiritual, né, com o teu Deus, teu divino. Tem gente que fala Deus, tem gente que fala divino, tem gente que fala força superior, né? Mas a gente está falando aqui, sempre que eu falar de Deus, estou falando, né, você traduz aí para sua espiritualidade. Mas, enfim, a gente se conecta e talvez a religião ela te ajude nesse ponto a se conectar ainda mais com Deus. Porém, por outro lado, tem pessoas que não entenderam isso ainda, né? Tem muitas pessoas dentro da própria igreja, tem muitas pessoas que vão lá no sábado, no domingo, fazem o ritual, mas vão por costume, né? Essas pessoas vão porque são acostumadas aí, vão porque é um ritual, né? Vão lá e não entendem nada, mas estão indo. Por isso que muitas vezes uma pessoa que é ateu, por exemplo, alguém que não acredita em Deus, ele pode ter mais espiritualidade e ser mais espiritualizado do que uma pessoa que vai apenas pelo ritual, né? Em alguma religião, um praticante religioso, né? Não estou falando de todos, lembra?
Tem algumas pessoas que ajudam, que isso é melhor ainda para a pessoa se conectar, porém tem aqueles que vão só pelo ato, e é desses que eu estou falando. Muitas vezes um ateu é mais espiritualizado, né, do que uma pessoa que está indo lá só por ritual, por dogma, por, né, mas não vê sentido naquilo. Porque a espiritualidade ela está muito relacionada com o sentido, ela está intrinsecamente relacionada com o sentido da sua vida. Né? Qual que é o sentido? Pelo que você vive hoje? Um ateu, muitas vezes, ele tem um sentido da vida de ajudar, de fazer caridade, né? De ajudar as pessoas, fazer boas ações, e talvez esse seja o sentido da vida dele. E essa é a maneira com que ele cuida da sua espiritualidade. Né? E aí a gente... É bonito a gente pensar que todo mundo tem espiritualidade. Jung, por exemplo, nos traz essa questão da coletividade, né? Por exemplo, que todos nós somos seres coletivos, a gente vive nessa coletividade. E aí, quando você se conecta um pouquinho mais com esse lado espiritual, você passa a entender o que ele estava falando. Você passa a entender, né, que dentro de mim existe a mesma coisa que existe dentro de você. A gente passa a entender que a gente é parte de um todo, né? Que esse todo existe, esse todo rege todas as coisas, e eu sou parte desse todo, você é parte desse todo. E isso é mega interessante a partir do ponto que a gente pensa, eu trato o outro como eu me trato, né? E aí tá também a importância de você se tratar bem, porque você cuidar da sua espiritualidade, porque antes de tratar outra pessoa bem, você precisa se tratar bem. Antes de amar outra pessoa, você precisa se amar, senão você não vai conseguir fazer isso. E aí, quando a gente entende essa coisa da espiritualidade, quando você se conecta com você, com a tua consciência, né, com a tua verdadeira essência ali, você entende o teu propósito no mundo, é bom demais. E aí você passa a olhar as outras pessoas e ver que dentro delas existe algo que é igual dentro de você, né? Que ela também é uma pessoa que faz parte desse todo, então você precisa ser empático, você precisa ter cuidado com ela também. É impossível alguém que seja espiritualizado, gente, fazer mal para outra pessoa. É impossível alguém que tem espiritualidade não se preocupar no que vai falar para outra pessoa. Se você é uma pessoa que não se preocupa, que não tem empatia, você precisa muito ir tratar a sua espiritualidade. E você não é culpado disso. É porque a gente cresce e a gente não é ensinado sobre isso. Ninguém fala pra gente na escola sobre espiritualidade. Lá a gente tem aula do quê? De religião, né? Porque ali foi algo que foi implantado por uma religião e que isso ia ser ensinado, mas aí tem a ver com dogmas, isso tem a ver com ritos, né? Com, enfim, todas as coisas daquela religião. Mas realmente a tua espiritualidade, a gente não é. A gente não foi nunca ensinado sobre isso. Poucas pessoas, inclusive, têm interesse nesse assunto. E, na verdade, por isso que eu tenho muita vontade de falar sobre isso, porque eu vejo o quanto que isso fez de diferença na minha vida, e eu acredito muito que isso faça diferença na vida de cada um de vocês. Porque a gente não é ensinado, a gente é ensinado bem pelo contrário. A gente vai pra escola e a gente vai sendo tirado do nosso lugar ali, que a gente é criativo, a gente já nasce com o nosso propósito bem claro. Todos nós viemos com uma missão, com um propósito muito claros. Só que a gente vai aprendendo o que é certo, o que é errado, o que agrada, aquilo que não agrada, mas isso é legal, isso não é, e você passa a não fazer mais aquelas coisas que são do teu natural, né? Você passa a não ser mais criativo, que é uma coisa que muitas vezes a gente fala, meu, mas eu não sou criativo. Você é criativo, desde que você nasceu. Só que aí você vai pra escola, você não pode mais ser criativo, porque você tem que entrar na caixinha da escola e fazer igual todo mundo tá fazendo. Senão você tem a nota baixa, senão você fica de castigo. E aí, nessa história toda, vai se perdendo o seu propósito, você vai perdendo a sua criatividade, você vai perdendo o sentido da sua vida, e ninguém te falou que o sentido da vida é espiritualidade, e aí cada vez mais isso vai embananando aí na sua cabeça. E é por isso que eu tô trazendo esses assuntos. A religiosidade, que eu não falei ainda, né, é essa questão de realmente você ter fé, né? Ou seja,
Poxa, a religiosidade, ela vai estar relacionada com aquelas coisas assim. Eu tenho fé em Deus, por exemplo. Outra pessoa, eu tenho fé no universo. Outra pessoa, eu tenho fé em Oxum. Outra pessoa, eu tenho fé em. E aí vem essa questão da fé, né? Em que você acredita? Eu tenho fé que eu vou, que essa vida aqui, né, é reencarnação. Eu tenho fé nisso, tenho fé naquilo. Né? Essa é a parte da religiosidade, né? Que acaba, por isso que eu falei que acabam se conectando todas as partes. Porque muitas vezes o sentido da sua vida está ligado com a sua fé e está ligado também lá com a sua religiosidade. E isso é interessante, quando você consegue ligar todos esses pontos e não fazer simplesmente porque é um ritual, porque você nem entende por que que você está fazendo. Tá? Então, se você quiser cuidar da tua espiritualidade de verdade, você precisa, eu diria que a primeira coisa é silenciar, né? Acalmar o seu coração aí, silenciar, fazer uma meditação, né? Eu posso até trazer outros vídeos falando sobre algumas meditações que vão ajudar vocês, nessa questão de se conectar ainda mais com a sua espiritualidade. E se você gostar, inclusive, comenta aí se você quer esse vídeo também. Para que eu possa saber também entender o que que vocês gostam, né, desses assuntos e o que que eu posso trazer de novo. Mas enfim, você precisa se conectar com você mesmo, sabe? Para cuidar dessa espiritualidade. Você precisa passar a entender qual que é o sentido. E as respostas, elas estão todas dentro de você. Todas as respostas estão dentro de você. Se você tem fé, mínima que seja, se você tem um pouquinho de fé em Deus, você pede para Deus, para que ele te mostre, e aí nesse ponto a religiosidade vai te ajudar com a sua espiritualidade, né? Pede que ele te mostre, ou pede para o universo, ou pede para uma força, pede para ver isso em sincronicidade, pede para ver isso em qualquer lugar, mas pede para que você se sinta assim: olha, qual que é o sentido da minha vida? Só que você não vai conseguir fazer isso no TikTok, você não vai conseguir fazer isso enquanto você tá no Instagram, nem aqui no YouTube, gente. Esse vídeo é sobre espiritualidade, mas nem aqui. Você vai ter que desligar esse vídeo, parar aí na sua casa e encontrar esse lugar da sua espiritualidade, encontrar esse sexto sentido. E muitas vezes ele vai ser um lugar, ele é como se fosse um lugar secreto, um lugar que é só teu. Ninguém mais entra nesse lugar, ninguém vai saber o que que acontece nesse lugar. Esse lugar é você com você, você com Deus, você com a tua entidade aí que você acredita, mas é você se conectando aqui e pedindo todas as respostas. E as respostas, elas vão fluir. Elas vão fluir porque elas estão dentro de você. Só que você só vai conseguir ouvir tudo isso a partir do momento que você silenciar o teu coração. Em que você realmente meditar, realmente entrar, como se fosse você realmente transcender, sabe? A psicologia também nos traz muito essa questão como uma transcendência, que o indivíduo ele transcende, então ele vai para algo que tá fora, né? Ao mesmo tempo que tá dentro da gente, a gente, quando se conecta espiritualmente, é como se a gente conseguisse ver de fora isso também. Como se a gente conseguisse conectar o que está lá dentro para transcender e conseguir enxergar a vida de fora. E aí você vai passar a ver o sentido. Aí é interessante também que a partir do momento que você vê sentido na tua vida, você também consegue estar entendendo aí seus momentos tristes, né? Seus momentos de sofrimento. Muitas vezes as pessoas não sabem lidar com o momento de sofrer, com o momento de sofrimento, momento de perda de algum ente querido, mas a partir do momento que você se conecta com a tua espiritualidade, você passa a entender que isso é só um momento. É só um estalo e que o tempo ele não existe. O tempo é algo que a gente criou aqui para nossa pequena organização, né? Dentro aqui das nossas. Mas na espiritualidade em si, nesse outro sentido, quando você transcende, esse tempo não existe. Inclusive, né, deixa a dica para vocês, não deixem para meditar a hora que vocês tiverem um compromisso depois. Medite quando você tiver bastante tempo, sabe? Para que você possa ficar ali
sem se preocupar com nada. Realmente se conectar, realmente entrar em contato com a tua verdadeira essência, entender qual é o sentido da sua vida. E junto com isso vem também o teu propósito. E a partir do ponto que você entende o teu propósito, você começa a entender o porquê que veio todos esses. Por que que você tem facilidade para falar? Por que que você tem facilidade para cantar? Por que que você tem facilidade para tocar violão, né? Para fazer outras coisas? Ah, eu sempre gostei de organizar planilhas. Por quê? De que maneira você está usando isso a favor do seu propósito, né? E você só vai conseguir se conectar com essas coisas a partir do momento que você fizer isso. Bom, eu espero que vocês gostem, né, desse primeiro vídeo. E se vocês gostarem, se tiver bastante comentário aqui. Se não tiver, também vou fazer outros, né? Porque é o que eu tô sentindo no meu coração. Não quero aprovação também de ninguém. Mas eu espero realmente do fundo do meu coração que isso traga uma luz para a vida de vocês, que isso faça com que vocês se conectem aí cada dia mais com a espiritualidade de vocês. Não deixem essa espiritualidade ficar vagando, não deixe ela perdida na sua vida. Ela já existe, ela já tá aí. Só que vai de você cuidar dela, acolher essa espiritualidade, fazer algo para sua vida. E isso é o que vai te fazer uma pessoa mais feliz. E só depende de você. Você vai fazer qualquer coisa por você. Um beijo e até a próxima.